Oi, Jujubeiros! O tutorial de hoje é como colocar efeitos sonoros em seus vídeos. Vamos aprender? Para conseguir é muito simples, basta vir em áudio e nessa opção efeitos sonoros você vai encontrar áudios tanto pagos e gratuitos. Para conseguir um áudio é só pesquisar, desde assustador, engraçado ou até mesmo satisfatórios. Efeitos sonoros é muito legal para encaixar no meio dos seus vídeos, desde vídeos de dança até outros tipos de nicho. E aí, você já sabia disso? Então já segue para mais!